Uma grande vitória é nascer. Os espermatozoides passam por uma grande competição, mostrando garra e rapidez. E apenas um consegue entrar. E você consegue nascer. Vitória é ver meu time ser campeão. Vitória é ir para o espaço e poder pular lá na Lua, ficar lá por um bom tempo e, quem sabe, até morar lá. Vitória para mim é poder colocar um pequeno piercing. Vitória para mim é jogar futebol. Às vezes conseguimos conquistas. Às vezes sofremos derrotas. Mas sempre recomeçamos o jogo. Uma vitória seria conseguir inventar uma máquina de fazer ouro. Vitória da beijo na boca. Olha, para mim é andar de avião. Música.
Vitória é ter mais neurônios. Vitória se chama Vitória porque muitos anos atrás a cidade era só um pequeno vilarejo de colonizadores portugueses. Mas os portugueses queriam mais, queriam construir mais casas e lugares luxuosos. Foi um sucesso. Aos poucos, o vilarejo foi se transformando numa cidade. Por isso, Vitória se chama Vitória, porque foi uma vitória construir essa cidade. Vitória se chama Vitória porque uma bela índia estava em frente a um lago, admirando a lua. Ela queria tocar a lua. Mas caiu no lago e se afogou. Então a lua, com seu brilho, transformou Vitória em Vitória Régia. E é por isso que Vitória se chama Vitória. O Vitória se chama Vitória porque no dia 8 de setembro de 1549, alguns portugueses invadiram a ilha onde habitavam índios e começaram uma guerra de flechas e armas de fogo. Que diabos é isso? Vamos fazer uma corrida entre um português e um índio. Quem chegar primeiro no ponto mais alto da ilha, gritar o nome que quiser por nela, poderá dominá-la. E como os dois conseguiram a vitória, aquele lugar começou a ser chamado de Vitória. Uma vitória para a Vitória. Seriam todas as escolas em boas condições. Uma vitória para a Vitória seria acabar com a poluição. Uma vitória para a Vitória é ter mais áreas de lazer. Idosos andam de bike? Uma vitória para a Vitória é ter papel higiênico em banheiros públicos. O banheiro mais legal, papel personal. O banheiro mais legal, papel personal. É por isso que Vitória é uma cidade boa e econômica. Para ter uma peneira, basta você deixar uma bacia passar uma noite fora de casa e pronto, de manhã você vai ter uma peneira. Uma vitória para a Vitória seria acabar com a violência. Vitória para mim é uma...
uma cidade localizada a oeste do Oceano Atlântico e a 3 metros do nível do mar. Seu clima é tropical, úmido, sua superfície territorial é de 81 quilômetros quadrados. E sua população é de 300 mil habitantes.